Palavras ao vento, eu tô cansado de escutar. Todo mundo a todo tempo tem vontade de falar, mas só deixa na cabeça o pensamento infiel. Na pele de um cordeiro se esconde o Papai Noel, trazendo pra criança um docinho inofensivo. Na pele do Papai Noel se esconde um vagabundo, andando de trás pra frente, atrasando todo mundo com rostinho inofensivo, mais um pensamento impuro. No mundo de hoje, lobo em pele de cordeiro, polícia e traficante tão tudo no mesmo meio. É o rótulo que separa a polícia de mercenário, bandido de traficante, tudo corja do caralho. A pergunta que eu lhe faço é a seguinte: a senhora não tem nada para mostrar aos brasileiros e por isso precisa mentir tanto o tempo inteiro, candidato? Com esse governo, onde a gente vai parar? Dívida externa, inflação, corrupção, assim não dá. Eu acredito em Deus e rezo incessantemente pra que o Brasil da bunda se torne um país decente. Mas sem Copa do Mundo, e te colocam pra assistir, gastam todo o seu dinheiro e você não tá nem aí. É o país do futebol, é o carnaval, que legal. Nossa família, todo mundo paga pau. A ambição envenenou a alma dos homens. Ergueu um muro de ódio ao redor do mundo. Nos atirou dentro da miséria e também do ódio. É o império da lei, não é o reino da bagunça. Encontrarão um país muito bem preparado. Tudo é uma imensa ignorância política. Brasil! Da ambição, da angústia do homem que teme os caminhos do progresso humano. O ódio dos homens irá passar. Os ditadores morrerão. E o poder que eles tiraram do povo retornará então para o povo. E embora o homem morra, a liberdade jamais perecerá. Filho da puta, cheguei lançando um palavrão pra você ver que o Estado não investiu em educação. Por isso que quando eu chego a situação em Brasil, eu vou usar contra vocês a que eu trouxe da minha casa, o Douglas Albuquerque. Disposição e tu pra tu, eu boto a minha cara a tapa, mas posso acertar a tua. Revolucionário nato, vê legal com quem se mete, diferente dos otários que só falam na internet. Gritando vai ter copo que o gigante acordou. Fui mesmo desorientado do estádio gritando gol. Não vai ter PSB, PT do BOPT, porque eu tô sem BRT, minha RG é no SPC. E eu respondo por mim, mato no peito essa resposta. Quando eu voltar de safada arrombada, não tomo acumulado com esse mundo onça. E de qualquer forma, eu não vou ficar calado, porque Deus me deu o dom e o destino tá traçado. Esse é o fardo que na terra eu carrego. Nem que eu morra tentando, mas pros porcos eu não me entrego. Se eu pego a boca de urna pra votar em vocês, eu ganho 50 conto, mas perco minha lucidez. Yeah.